Olá, amigo das cobras. Eu sou a Cobra Azul e estou passeando aqui no Japão. Quero dizer, rastejando, como se cobras pudessem pular. E eu estou faminta mesmo. Eu vou dar uma olhada. O que é isto? Granja de galinhas do Coronel Kiyoshi, lar dos melhores frangos do mundo. Onde há frangos, há ovos. E ovos é a minha comida favorita. Eu vou entrar e comer um pouco. Por que, Cacaleza? Por quê? Tenho prazer relatar. O meu esposa acaba de dar seu homem, senhor, ou não lava o ovo, não? Eu vou ser pai de filho número um. Devo informá-la aos patos de guia do futuro evento. Mal sabe ele que a hora do seu filho número um chegou. Tentar sequestrar o filho número um de galo, o campeão de karatê. Certo, certo, eu não ligo. Pode ficar com seu pequeno ovo, Fuyang. Ovo Fuyang? O nome é muito bom para filho número um. Ovo Fuyang? Não sei o nome em japonês. Ovo Fuyang? Não, Ovo Fuyang. Muito bem, eu só preciso ligar isto aqui e o almoço está pronto. Afinal, consegui. Você não toma azeite, hein, rapaz? Parece que fui enganado de novo. O que houve, meu honorável marido? Observe. Estou leitilando nosso futuro filho número um de Xianin e colocando um ovo de vidro. Ovo de vidro? Sim, de vidro. V-I-D-R-O. Vidro! Por que eu não lavo o malito? Pra gente poder brincar com a serpente. Vamos nos esconder. Ninguém vigia o ninho. E é a minha chance. Puxa, estava frio e sem gosto. É melhor eu sair daqui e refresco. Princesa, estou procurando um ovo sumido. Oh, perdeu um ovo? Isso é mal. Que calombo estranho é esse aí? Calombo? Calombo, é o meu gogó. Lugar esquisito para ter gogó. Eu também acho, mas o que há de fazer não tem outro jeito. Eu entendo bem. Sayonara! Sayonara! Ele não sabe de nada. Oh, pobre da serpente, o gogó dela ficou em pedaços. Vou colocar o ovo num lugar bem seguro, num cofre de segurança. Agora. Ah, lá vem o meu café da manhã. Vida, é isso que eu chamo de ovo. Se puser a mão nesse ovo, pode molhar por isso. Oh, muito grande. O filho número um vai ser muito grande para a sua idade. Melhor levá-lo para a mamãe. Incomodado, papai. O que houve?
minhas costas. Acho que desloquei minhas costas carregando o filho número um. Olha, está nascendo. Hã? Oi, pessoal. Você que é o meu papai, é... Agora, carinha, agora eu vou te Atenção, pessoal, esta é a semana do ovo. Levem o ovo para jantar fora ou pro café. Sayonara!